O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, um fariseu convidou Jesus para jantar. Ele entrou na casa do fariseu e sentou-se à mesa. Uma mulher, pecadora da cidade, soube que Jesus estava à mesa, na casa do fariseu, e trouxe um frasco de alabastro, cheio de perfume. Ela postou-se atrás, aos pés de Jesus, e chorando, lavou-os com suas lágrimas. Em seguida, enxugou-os com seus cabelos, beijou-os e ungiu com perfume. Ao ver isso, o fariseu que o tinha convidado comentou: "Se este homem fosse profeta, saberia quem é a mulher que está tocando nele. É uma pecadora." Então Jesus falou: "Simão, tenho uma coisa para te dizer." Ele respondeu: "Fala, mestre." Certo credor, retomou Jesus, tinha dois devedores, um lhe devia 500 moedas de prata e o outro 50. Como não tivessem com que pagar, perdoou a ambos. Qual deles o amará mais? Simão respondeu: aquele ao qual perdoou mais. Jesus lhe disse: julgaste corretamente. Voltando-se para a mulher, disse a Simão: estás vendo esta mulher? Quando entrei na tua casa, não me ofereceste água para lavar os pés. Ela, porém, lavou meus pés com lágrimas e os enxugou com seus cabelos. Não me beijaste, ela, porém, desde que cheguei, não parou de beijar meus pés. Não derramaste óleo na minha cabeça. Ela, porém, ungiu meus pés com perfume. Por isso te digo, os muitos pecados que ela cometeu estão perdoados, pois ela mostrou muito amor. Aquele, porém, a quem menos se perdoa, ama menos." Em seguida disse a mulher: "Teus pecados estão perdoados." Os convidados começaram a comentar entre si: "Quem é este que até perdoa pecados?" Jesus, por sua vez, disse à mulher: "Tua fé te salvou, vai em paz." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Quanto mais próximos estamos de Jesus Cristo em pensamentos e nos intentos de nosso coração, mais gratos nos sentimentos por seu sofrimento sem culpa, mais gratos pela graça e pelo perdão, e mais desejosos de nos arrependermos e de nos parecermos como Ele. No Evangelho de hoje, podemos ver como a moça é julgada. Quando ela adentra a casa, ela quer somente ficar perto de Jesus, de agradar ao Mestre, para receber o perdão e o carinho do Pai. Porém, é duramente julgada por aqueles que só veem o exterior. Jesus, porém, vê o interior e nos fala muito sobre o perdão, pois quanto mais devemos, isto é, quanto mais pecarmos, mais felizes ficaremos pelo perdão do Pai. A distância absoluta que estamos do Pai Celestial e de Jesus Cristo nos faz parecer que Ele está distante de nós, porém, Ele sempre está ao nosso lado, querendo nos perdoar. E é importante que a direção que estamos seguindo é ainda mais fundamental, pois às vezes seguimos pelo caminho errado e Jesus nos puxa novamente em direção às coisas do Pai, às coisas do céu. Deus fica mais feliz com pecadores arrependidos que tentam se aproximar dele do que indivíduos presunçosos que apontam as faltas dos outros e que, como os fariseus e escribas, não percebem como precisam desesperadamente de arrependimento. O arrependimento é um processo e nos arrependermos sempre que fazermos um esforço para nos achegarmos ao Senhor e nos afastarmos do mal. Isso nos faz olhar novamente para a imagem do Salvador e termos nosso relacionamento com Jesus Cristo e a nossa direção que estamos indo. Portanto, façamos um plano para aprofundar nosso amor pelo Salvador. Temos que nos arrepender diariamente, pois somente assim ficaremos próximo ao Criador. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz.